Saudações, pessoal! Tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Gargamel Verde. Estamos aqui com Vivi Biofá, que vocês estão vendo aqui, essa coisa linda. E aqui ao lado está Baby Yuna, que está aqui deitadinha no sofá, só observando. As pernas para cima. Dá para ouvir a vozinha dela? Só conversando aqui e observando os papais, né? Gente, se você está assistindo esse vídeo pela primeira vez, eu convido você a se inscrever no canal e também deixar um joinha caso você goste do vídeo. E por que não comentar também, né? Né, Yuna? Vamos lá então, hoje é um vídeo de aquisições. Isso aí, são as garotas, afins e tudo mais. E nossa neném está irritada agora. Vem aqui, moça. Agora não pode mostrar criança mais nos vídeos, né? Senão dá rolo. Aliás, pessoal, até ia comentar sobre isso, que o que aconteceu? Alguns vídeos do canal, acho que todos, ficaram travados os comentários, né? Porque eu tinha colocado, tem vídeo que a Yuna aparece, então quando ela aparece, a gente tem que colocar como conteúdo para criança. Mas o vídeo de hoje a Yuna não vai aparecer, mas e é um conteúdo mais para quem Vai gosta só de ficar fazendo sonoplastia. colecionismo, né? Essas coisas. Então, por isso que vai estar aberta a questão dos comentários para vocês participarem, porque é através dos comentários também que a gente acaba conhecendo vocês. Ah, mais um detalhe: se você ainda também não conhece a nossa página no Facebook oficial, que é a página Gargamel Verde, no Facebook é oficial, né? A nossa página. E também você pode entrar em contato com a gente também pelo Instagram, que tá aparecendo aí na tela para vocês. Lá tem bastante coisa, a gente sempre tá postando muita coisa e também stories, né, para vocês participarem, que é uma coisa bem rápida também, mostra um pouquinho do nosso dia a dia. Vai lá então, Biofá, manda ver nas aquisições. Hoje é Hoje dia dia 24, 23 de fevereiro. dia 23 de fevereiro de 2020. Como que é? A exposição do Videogame. videogame, Museu do Videogame Itinerante, está aqui em Bauru ainda, tá? Ainda tem segunda e terça, 24 e 25 ainda, para quem quiser ir. Esse vídeo vai agora mesmo, no domingo, eu acho. A gente vai editar e vai publicar ele agora à noite. Agora são 6 horas. A gente vai enviar até às 10, aí acho que tá na rede já. E se você tiver a oportunidade de vir, ainda venha conhecer. O Rael tá lá ainda. O Cleidson Lima, que é o nosso querido Big Boss aí do museu, não tá mais aí em Bauru, mas o Rael, ele está aqui. Se você for lá, vai lá dar um oi para ele, é um cara 100%. Lembrando vocês também que o Rael é o cara da exposição Meu Primeiro Videogame, que é mais ou menos parecida, né? Mas ele agora, esse ano, ele está trabalhando junto com o Cleiton na exposição Museu do Videogame Itinerante. E agora eles vão para Santo André, tá? Eu não sei que dia que vai ser, mas saindo daqui eles vão para lá. Tá aparecendo aí para vocês o site do Museu do Videogame Itinerante. Vocês podem acompanhar a agenda também, se vai passar pela cidade de vocês ou não. Aqui em Bauru tá no Bauru Shopping Isso, está e lá no primeiro piso, no no primeiro piso estacionamento, do né? estacionamento, né? No primeiro piso do estacionamento do Bauru Shopping, perto da loja Americanas, ali na saída da loja. Lá quando você entra na porta principal do shopping, vira na direita, seguindo reto, você vai entrar no estacionamento e vai estar lá. Vai ter uma porta de acesso à loja Americanas e no reto você vai ter o estacionamento VIP. Naquele estacionamento VIP vai estar um salão fechado assim, onde está o museu. Mas, porra, 2 dias só. É muito 10, tá muito legal. Para quem gosta de Just Dance, tá um prato cheio, porque tá arregaçando o Just Dance, viu? Tem algumas coisas que a gente comprou aqui nesses dias que não deu pra. Olha o escândalo que ela tá fazendo.
Tem algumas coisas que eu tenho que mostrar aqui para vocês que adquirimos. Não são muitas, mas uma aqui me trouxe muita satisfação. E ela vai ficar por último, né? Coisas que não são ligadas a games aqui que a gente pegou. Eu estou fazendo essa coleção aqui mais para a Viviane do que para mim. Dos mangás aqui do Atelier of Witch Hatch, né? Eu comprei o volume 3 e o volume 2, o volume 4, quer dizer. O mangazinho caro, viu, cara? O mangazinho custa R$24,90 cada um. Não sei se é só por causa dessa capinha aqui que tem aqui, porque ele não é desse jeito, né? Ele tem essa capa, mas ela sai e vira tipo um livro. Esse aqui são os volumes 3 e 4, tá? Eu tive que comprar os dois, porque o mês passado eu perdi o terceiro, tá? E agora eu consegui pegar o terceiro e o 4, então ele tá no volume 4. Eu não lembro se tá saindo mês a mês, mas eu acho que sim, tá saindo mês a mês, tá? Tá no volume 4. Também ontem nós fomos na exposição da AL, como eu falei, do Museu do Videogame Itinerante. Passamos lá tal, e passamos também numa loja aqui em Bauru, na... como que é o nome? Empório Cultural, tá? Do Bauru Shopping. E eu comprei essa coleção, esse livro da coleção da HarperCollins, né? Do Tolkien, né? Eu... sou fã disso aqui, adoro. Eu tenho toda a coleção da Martins Fontes, né? E agora eu estou comprando os da HarperCollins, que estão saindo. São os mesmos livros, tá? Só que eles são com capas diferentes, capa dura e tal, mais bem cuidados, entendeu? Esse aqui, por exemplo, tem um cuidado de vir um pôster dentro. Essa é a versão do Hobbit. Tem uma edição mais bonita, mas eu não encontrei. Eu encontrei só essa, que é a capa original, né? Ele vem com um pôster de Rivendell, né? É um pôster de Valfenda, né? Inclusive, se você gosta de Senhor dos Anéis tal, e Hobbit e Tolkien, enfim, esse universo fantástico que Tolkien criou, eu convido você a procurar aí no YouTube um canal chamado TT, é um canal chamado Tolkien Talk, é um canal muito bom. Se acaso vocês forem comentar alguma coisa lá, comenta lá que foi a gente que falou e tal, né? Vai que eles enxergam a gente lá, não por qualquer coisa, mas porque a gente gosta muito do canal deles. Puta, é legal pra caramba, eu gosto, né? A Vi já não é tão... gosta, mas não tanto, mas eu sou fanático em Tolkien, adoro muito. Vocês já devem ter reparado, né? Aqui no alto e na borda tem alto relevo aqui de runas, né? E é mó barato, muito bem feito esse livro. Eu adorei, achei sensacional. Eu achava que vinha um mapa no pôster, mas aí o Valfenda, eu não sei se isso é aleatório ou se foi azar mesmo, não peguei o mapa, mas enfim, tá bom. Pelo menos é desenhos feitos pelo próprio Tolkien, né, se eu não me engano. Esse desenho de Valfenda, essa capa foi ele que desenhou, tá? Essa capa aqui é a capa original do primeiro volume, se eu não me engano, porque eu sou fã disso aqui, adoro, mas também não sou um estudioso em cima disso. Eu sei o que um mero mortal sabe, tá? Dá licença um minutinho, tá? Senão vai esquentar, ninguém merece, né? Tomar queijo. Tá. Comprei aqui também, eu acho que, além da última ali, a única coisa que eu comprei de videogame foi isso aqui. Foi esse jogo, o Shell Shock 2 Blood Trails. Tá? Esse jogo eu acredito que eu não tenha mostrado. Ele tá completinho e tal. É do PS3, né?
É um jogo que não é muito, né, uma grande coisa, mas eu queria comprar esse jogo. Ele é do começo do PS3, né? O Shell Shock do PS2, ele é muito bom, muito legal. Shell Shock 69, se eu não me engano. E esse aqui, ele tava lá numa lojinha que eu compro aqui perto de casa. Há um tempo parado, há uns par de anos já parado lá, ninguém comprava. Eu falei, eu vou levar. Tem alguns outros lá que estão lá parados que eu ainda vou acabar pegando. Que PS3 tá ficando mais, né? Tá minguando cada vez mais, né? E o preço tá caindo. É uma hora boa para comprar, viu? PS3. É, as pessoas, muitos dizem assim que para você lucrar, você conseguir fazer uma coleção e você conseguir comprar bem, você sempre pula duas gerações, né? Vamos supor, estamos no PS4, então você vai comprar os jogos hoje num preço bom, acessível, assim, de PS2 e pro comecinho do PS3, entendeu? Pulando quase duas gerações, assim. Mas como já estamos no PS5, praticamente, então o PS3 já é uma coisa que tá, o preço está muito reduzido, né? Então é uma época boa aí você pegar esses jogos de PS3 e até PS2, né? Porque já PS1 já é nostálgico, já, né? Já ficou nostálgico, né? Apesar que nostalgia é uma bobagem, né? Porque que nem eu nasci jogando Atari, então Atari pra mim não é nostálgico, Atari pra mim é atual, porque fez parte da minha vida. É nostálgico em partes, né? Pra mim ele tá comigo até hoje, então... É, essa onda retrô no Brasil é uma bobagem sem fim, né? Assim, tem tanta gente que aproveita disso para ganhar dinheiro, né, cara? É, sei lá, né? Brasileiro é... Eu não sou retrô. Eu vi o videogame desde que eu nasci. Acabou. Então... Eu não tô lembrando de uma coisa que é antiga pra mim, porque eu sou antigo. Sei lá. Bom, enfim. Aqui, eu tô com alguns jogos do Projeto Games Retro, que a Ana Clara faz com muito carinho, né? Ainda não chegou nada pra mim novo, pra mostrar pra vocês. Aqui ainda tá o Mortal Kombat, o Sonic CD. E o Resident Evil Director's Cut do PlayStation, tá? Inclusive essa versão aqui é a versão traduzida e dublada, tá? Eu vou mostrar pra vocês esses jogos. Tá rodando, tudo bem? Mas antes eu vou mostrar a última aquisição nossa. A última aquisição nossa, foi isso aqui, minha gente. Nosso querido, vou até trazer para vocês aqui verem, tá? A nossa última, para não ter que tirar dali, tá? Vou sair de frente da luz. Nossa última aquisição aqui da semana foi esse Sega CD aqui. É um videogame que eu ainda não tinha, tá? É, eu queria muito ele. Muito, muito, muito mesmo. Tá? Ele tá muito bom, rodando tudo muito bem. Tá? Ele é um videogame sensacional, mas que eu ainda não tive a sorte de tê-lo. Tá? E agora eu adquiri ele. Tá ok? Eu vou... Ele está... com todos os controles, ele tá com as duas fontes originais dele, tá? E ele vem com esse Mega Drive 2 aqui, tá ok? É o seguinte, antigamente, deixa eu ver se tá pegando eu aqui. É, tá pegando. Antigamente, a gente comprava muito na loja Arena Games aqui em Bauru. Depois a gente deu uma
te deu uma sumida, a gente parou um pouco devido ao nascimento da a gravidez, ao emprego meu, trabalho e tudo mais, não dava tempo porque é um pouco distante daqui. A gente acabou se afastando um pouco da loja, não foi muito mais lá, né? Aí esses tempos atrás bateu aquele, puta, vamos lá, né? Vamos ver, agora que a Neninha tá maior e tal, vamos passar lá. E a gente foi, e esse Sega CD ele tava lá, desde aquela época ainda, sabe? Ele já tava lá ainda, empoeirado no cantinho lá, coitadinho, esperando a gente. Eu não resisti, naquela época eu já queria ele. E eu acabei levando, eu não tava lá, foi a Vi que pegou. Eu comprei ele, eu paguei R$590 nele, tá? Míseras prestações, né? Eu paguei R$590, você vê, eu achei que pelo preço ele veio o Sega CD mais o Mega Drive 2, tá? Esse Mega Drive 2 aqui funcionando muito bem, tá? E ele veio com dois controles ainda. Ele veio com as fontes originais, tá? Ele veio com dois controles, porém esse controle aqui é da Players, tá? É aqueles controles, eu, se eu não me engano, cara, esse controle aqui não é aquele controlinho daquele clone Mega Brasil, alguma coisa assim? Eu tô achando que esse controle é daquela Mega Brasil, que é um clone que inclusive apareceu no canal do Cedu uns tempos atrás. O Cedu pegou dois ou três desses. Ele é bem difícil de encontrar aquele clone do Mega Drive. Eu tô achando que esse controle talvez seja de lá. É um controle muito, muito bom, cara. Macio pra caramba. Eu gostei muito desse controle, cara. É muito macio. Sei lá. E é pirata, né? É bem... Aparentemente você olha e você fala que é bem vagabundo. Mas ele é muito bom, cara. Eu gostei pra caramba desse controle. E ele falou, e o nosso amigo da loja, o dono da loja, ele... Esse controle tá com um barulhinho chacoalhando. Ele falou, bom, esse controle tá com problema, tá chacoalhando, eu vou te dar um segundo controle. Por isso que veio dois. E ele me deu outro controle, tá? Só que reparem bem esse controle. Eu não sei se dá pra pegar bem, vamos ver aqui. Se a luz vai deixar, né? Esse controle é o de 6 botões do Master System, tá? Não é o controle do Mega Drive, tá? Esse é o da Players que eu falei, tá? E esse é o controle do Master, tá bom? Eu queria muito esse controle do Master aqui de 6 botões, tá? E é legal, dei sorte, ele veio aqui junto, você entendeu? Eu tenho vários controles de Mega Drive aí, controle não é problema, tá? Mas esse controle do Master de 6 botões eu não tinha. Então fica aí a ideia. Mas esse controle da Players aqui é muito bom, tá? Eu vou ligar ele pra vocês. Mas cara, 590. Só pra... Eu tava vendo Sega CD pra comprar. Em Mercado Livre, se for comprar, é no mínimo uns R$600. Tá? Tudo bem, não tem caixa, não tem nada. Mas pra você, eu tava tentando comprar de um rapaz, até é fácil achar no Mercado Livre aí, se pesquisar. Vai aparecer um rapaz com de R$500, o cara não quer fazer teste, não quer testar, não quer, não sabe se está funcionando nem nada, e acha ruim se você cobra, pergunta pra ele. Entendeu? É um videogame que é duro, ele dá problema fácil esse videogame. E pra você comprar um funcionando zerado, tal, bonitinho e tal, é R$600, cara. Sem caixa, sem nada. Só o Sega CD. É lógico, você vai se garimpar, você vai achar. Mas se for procurar no caminho mais fácil, que é Mercado Livre e tudo mais, você vai achar por esse preço. Se você for comprar com caixa, manual, essas coisinhas, tudo, passa de R$800 a R$1.000. Então eu achei por R$590 esse, funcionando, tinindo, com fonte original
Ainda vem o Mega Drive 2, que é o melhor Mega Drive, na minha opinião. Mega Drive 2, com fonte original também. Tá? E um controle do Master aí, de 6 botões, que eu não tinha. Um controle paralelo, mas controle aqui eu tenho. Entendeu? Controle pra mim não é problema, até agora. Então tá, eu vou testar um Mega Drive pra vocês verem. Vou testar o Mega CD, o Sega CD, tá? Lembrando, os dois, tanto o Sega CD quanto o Mega Drive aqui, dois, eles são da Tectoy, tá? Eles são versões da Tectoy. Tá ok? Essa é a versão do é um jogo de PS1, vou colocar aqui no PS2 só para testar, tá? Lembrando que essa é uma versão, é uma ROM dublada, aquela versão dublada, tem aquela dublagem cômica, né, do pessoal lá. Mas é interessante, né, legal pra caramba, os caras fez. Já começa já com o grito, já na abertura, né, do cara, né, o grito, ó. Grito depois, né? Aquele grito que tem depois. Na abertura do cara do correndo, quer ver? Foda. Não sei se deu pra ouvir legalzinho aí, mas a dublagem é coisa de louco. Beleza, mas só para mostrar para vocês, vou mostrar para vocês a qualidade da gravação do jogo funcionando, tá ok? Deixa eu colocar aqui no nosso canal AV1. Tá? Vamos testar aqui. Eu tô com o Street Fighter Champion Edition aqui. Street Fighter 2 Champion Edition. Tá? Só ver se tá no canal certo. Acho que tá no canal errado. Aqui. Esse Street aqui é sensacional, né? Cara, esse Street é muito top, velho. Os dois lemão na capa ali, ó. Tiraram o negão ali, hein, cara? Por quê, né, mano? Fronteira, né, cara? Controle muito macio, velho. Pera aí, eu vou me safar, calma aí. Eu tô enferrujado, né, gente? Pelo amor de Deus. O controle é muito macio. Eu só preciso arrumar um time aqui ainda, porque a gente fica muito tempo sem jogar essas coisas, né? Ai.
pronto. É só a gente acostumar de novo, né? Com as coisas aqui. Legal? Beleza. Vamos então testar aqui o Mortal Kombat, tá? A versão, ó, a versão Mortal Kombat lá do projeto Games Retro, tá? A versão do projeto Games Retro. Aí, ó. É esse, essa mídia aqui. Ela é a formato do Mega CD, né? Porque é a caixinha pequena também, né? Porque você achar aquela caixinha grande é quase impossível hoje em dia, né? Beleza? Ó. Vê como entra rapidinho, entra bem, cara. Aquele clipe, né, do... Legal, né? Foi o clipe que vinha, né? Deixa eu ver o tempo de vídeo que tá aqui, porque essa câmera... Já sabe como que é, né, gente? Aqui eu vou só colocar para vocês verem aqui um pedacinho do jogo. Oxi. Vamos, gente. Tem o load, né? Deixa eu ver como tá aqui. Vou localizar aqui nos botões aqui. Dá uma cortada aí porque acabou a bateria de novo. A câmera grava meia hora só, depois para, tá? Mas eu ganhei o segundo round, vamos ver aqui. Será aquela apelaçãozinha marota, né? Perdi. É, perdi. Deu muito certo meu plano, né? Tá? Mas vocês veem aí, ó. Deu certo, né? Vocês veem como roda bem, né? Como roda legal. É, eu vou colocar agora o Sonic pra vocês. Talvez ele dê aquela tela de memória lotada, vamos ver. Vamos apagar. É, deixa eu lembrar como que é, que eu não lembro. Eu acho que é o B. É isso mesmo. É o B. Acho que é aqui, memória. Olha lá.
tomate. Aqui, yes. Tomate complete, beleza, exit. Então, eu vou resetar. Vamos ver se dá certo, porque eu coloco, às vezes ele dá uma tela, né, negócio de memória, sabe? De... Ah, entrou. E é normal do Sega CD, tá? E esse jogo, só esse jogo vale o Sega CD, tá? Só esse jogo que já vale o Sega CD, porque esse jogo é sensacional, cara. Esse jogo é maravilhoso. Não só pela abertura que é nostálgica, mas pelo jogo em si. Tá? Então é isso, pessoal. As nossas aquisições foram essas. Eu queria mostrar para vocês os jogos do projeto Retro 2019 da Ana Clara, para que vocês vissem, tá? E compartilhar com vocês a felicidade nossa de ter um Sega CD aqui em casa que a gente já não tinha, tá? E vou baixar essa porra aqui que... Mas é legal, né, abertura? E é isso aí. Eu queria lembrar vocês do Museu Itinerante que tá aqui em Bauru ainda. Gostaria de lembrar vocês também que... Do quê? O que eu gostaria de lembrar aqui? Nem eu tô lembrando. Indicação musical? Ah, tá. É. Lembrar vocês que esses dias que passaram aí atrás, um pouquinho de tempo, completou quantos anos do Black Sabbath, do meu álbum? Meu álbum, 50 anos, né? Do Black, isso mesmo, 50 anos do primeiro álbum do Black Sabbath, intitulado Black Sabbath. E também completou 34 anos, né, do primeiro Zelda, completou 34 anos da franquia Zelda. É, posso estar enganado nos números, né, mas pelo que eu sei é isso aí, tá? 50 anos do primeiro álbum do Black Sabbath. Então, cara, curtem Black Sabbath aí, ouçam bastante, que é uma das bandas que mais gosto de ouvir, desde meus tempos de menino eu ouço. E joguem bastante Zelda aí, que é legal. Muito bom, joga maravilhoso. 34 anos da franquia. Um abraço a vocês aí. Fiquem com Deus. Essa semana aí a gente vai liberar vídeos aí da fotos, vídeos, alguma coisinha aí do Museu do Videogame Itinerante aí que a gente fez. Foi uma coisa rápida, mas uma coisinha ou outra sim que a gente vai liberar. Tá? Então vê a gente no Facebook lá, no Instagram da vida. E aqui também no YouTube, tá? E também no VGTV, né? De vez em quando a gente tá lá também. Dá um abraço, fique com Deus aí. E tudo de bom pra vocês. Falou. Tchau, pessoal. Obrigada pela companhia, né? Agradecemos muito. A Yuna e eu estamos aqui atrás da câmera. E obrigada por tudo, né, Yuna? Tchau pra vocês.